bom dia para você que nos acompanha pela programação da Band Amazonas. Na manhã desta terça-feira, começa agora o Band Cidade, primeira edição, trazendo as principais notícias do dia para você. Hoje vamos falar de catapora, uma das doenças mais comuns da infância. A especialista vai explicar os fatores dessa doença, que é de fácil transmissão. E ainda vamos falar que o Senado Federal deve votar hoje o projeto que proíbe sacrifício de animais de rua. Aproveita e participa com a gente através das nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Instagram. É só digitar Band Amazonas para ficar sabendo das notícias do dia e também bastidores da nossa programação. Lembrando que você também pode enviar a sua sugestão de pauta para o nosso WhatsApp. O número é o 992051478, 992051478. A gente já começa essa edição do Band Cidade falando que mais de 60 bairros das zonas norte e oeste de Manaus vão ficar sem abastecimento de água nesta terça-feira. A Isabela Baixos traz as informações para a gente. A estação elevatória de água localizada no bairro Alvorada vai passar por serviços de manutenção nesta terça-feira. Segundo a concessionária, por conta dos reparos, é provável que o fornecimento de água fique desestabilizado em alguns bairros da capital. As zonas mais afetadas são a oeste e a norte de Manaus. Dentre os bairros que podem sofrer desabastecimento, a concessionária informou uma lista que contém bairros como, por exemplo, Alvorada 1, 2 e 3, Redenção, Conjunto Belvederes, parte do Lírio do Vale 1, Lírio do Vale 2 e bairros também na zona norte de Manaus, como Conjunto Terra Nova 1, 2 e 3, Novo Israel e Santa Etelvina 1 e 2. A previsão é que o término dos reparos seja finalizado na quarta-feira pela madrugada. Já o abastecimento de água deve ser normalizado em até 24 horas após a finalização dos serviços de reparo. O Senado Federal vota hoje o projeto que proíbe sacrifício de animais de rua. A ideia do texto é criar condições para que os estabelecimentos públicos de zoonoses adotem práticas menos cruéis para controlar o número de cães e gatos que vivem na rua, né? O jornalismo da Band Amazonas foi justamente para as ruas para saber qual a opinião das pessoas em relação a esse assunto. A gente acompanha agora. Acho que eu sou contra, porque eu não gosto que ninguém mate bicho nenhum, né? Eu tenho um gatinho e eu jamais queria que alguém matasse ele. Sou a favor, porque o que mais tem aí é animais abandonados pela rua, né? Eu prefiro que as pessoas acolhem os animais, que cuidem, que zelem por eles, porque eles também passam fome, eles passam dores. Acho um crime. Eu não tenho coragem nem de bater no animal, imagine, para matar, né? Proibir, né, esse tipo de ato para quem pratica. Bom, então, e esse é um assunto que realmente divide opiniões, né? De um lado, as pessoas realmente acreditam que sacrificar os animais de rua talvez diminua aí esse número de doenças, né? E para o outro lado é completamente ao contrário, né? Eles acreditam justamente que o acolhimento é a melhor solução e não sacrificar gás, cães que vivem nas ruas. Inclusive, esse assunto é o tema da nossa enquete de hoje aqui da Band Amazonas. Agora a gente vai trocar de assunto para falar do controle de insetos nas cidades aqui. Tem um papel fundamental na saúde da população. Inclusive, muitas vezes, o aparecimento de baratas, ratos e outros bichos são consideradas as pragas urbanas. Justamente sobre esse assunto, a gente conversa com o Júnior Silva, que se encontra aqui no estúdio da Band Amazonas. Júnior, seja bem-vindo. Muito obrigado. Bom dia para você, seja bem-vindo aqui ao Band Cidade, primeira edição. Obrigado. Explica para a gente qual a importância de fazer esse controle. Olha, o controle de pragas urbanas, ele tem uma abrangência de nível socioeconômico, porque as pragas, elas causam doenças e prejuízos à sociedade de uma forma geral. Então, uma vez que o trabalho de prevenção ocorre, o trabalho de combate acontece, certamente está sendo minimizada as possibilidades de prejuízos nos mais diversos campos
da sociedade, seja indústria, escolas, residências, as pragas elas vão sempre gerar prejuízos por conta do ataque à saúde e aos meios físicos também. Exatamente. Inclusive, as baratas, elas concentram ali um grande número de fungo, né? A gente olha assim uma baratinha em casa, chama o marido para matar, mas talvez a gente não saiba realmente a dimensão desse problema, né? Elas são transmissoras de diversos tipos de doenças. Então, muitas vezes, os hospitais estão sobrecarregados por inúmeros fatores sociais, mas entre eles a presença das baratas, que caminham por um alimento e ninguém viu, que passa por uma escova de dente. Eita, Lelê. E de repente a pessoa acaba não vendo e contraindo doenças. Exatamente. Agora, Júnior, você que é um empresário da área, né, trabalha justamente com essas situações todas, na sua avaliação, as pessoas, elas realmente têm a dimensão desses problemas? Agora, há pouco você falou da barata que passa em cima da escova de dente, ou então talvez dê uma passada ali em cima da cama da criança, ou então no alimento, tem aquela banana que está ali exposta ali, aí as moscas também acabam pousando. As pessoas realmente, elas têm a dimensão desse problema todo, na sua avaliação? Olha, eu acredito que aqueles que têm um pouco mais de acesso à informação, sim. Mas a grande maioria das pessoas acaba aqui passando desapercebida quanto à necessidade de evitar a presença das pragas aí no âmbito social. Exatamente. Então, assim, como reconhecer uma infestação, Júnior? Como reconhecer uma infestação? Bom, quando se fala de pragas urbanas, nós entendemos de uma maneira geral a presença de roedores, ratos, baratas e formigas. São os mais típicos, os mais comuns. E os insetos, os roedores, eles têm hábitos noturnos. Quando você acaba vendo de dia, durante um horário que as pessoas estão transitando pela casa, a presença de um roedor ou de uma barata, significa que a infestação está altíssima. Olha só. Porque eles têm hábitos noturnos. Se a infestação está baixa, eles vão aparecer quando tudo está parado, quando as pessoas já apagam as luzes para ir descansar, mas havendo uma alta infestação, eles vão aparecer à medida que eles vão procurar o alimento, né? Uhum. Agora, o que a gente pode considerar, Júnior, as pragas urbanas? São as baratas, são as moscas? O que a gente pode considerar? Ratos, baratas, as moscas, carrapatos, escorpiões também, pombos e morcegos. Olha só, e por exemplo assim, em casa, em época de chuva também aparece muita barata, formigas também, as formigas elas são... Essa época agora é bem típica as infestações acontecerem, porque... nós estamos chegando no período do inverno, né? Uhum. Agora, como reconhecer a infestação? Agora há pouco você falou, apareceu barata pela parte da manhã, já é um sinal de alerta, é isso? Durante o dia, né? Se for evidenciada a presença de barata, de rato, no âmbito, por exemplo, doméstico, isso significa que a infestação está alta ali. Olha só. Agora sim, o que, que a gente é importante fazer no caso, por exemplo, a gente chega em casa e a gente fica toda hora assim, é mosca para tudo quanto é lado, ou então em restaurante é mosca para tudo quanto é lado. O que fazer para amenizar essas situações, né? Como a gente pode fazer para evitar essas infestações? Muito bem, a incidência das pragas, ela ocorre principalmente por conta da falta de asepsia. Então, por exemplo, aquele farelinho que fica do biscoito, no tapete, no sofá, ele vai atrair
as formigas, ele vai atrair baratas. E no caso das moscas, elas, ainda que o ambiente esteja bem, bem higienizado, elas aparecem. Pois é. Né? Existem no mercado armadilhas luminosas, alguns incensos que são utilizados para espantá-las, né? Mas o principal é a asepsia do local. Se o local estiver bem higienizado, a probabilidade diminui bastante da incidência de moscas. Olha só, então, por exemplo, aquela pessoa que terminou de comer, ali está tomando café da manhã, né? Está usando ali a xícara, está usando um pires, um prato para colocar um pãozinho, uma tapioca, um biscoito, está comendo ali. Terminou de comer, deixa desse mesmo jeito em cima da pia. Então, assim, já é um convite também, né? É um convite. A praga, ela precisa de água, alimento, abrigo e acesso. Se existe um dos ais, certamente ela vai aparecer naquele recinto. O alimento e a água são favoráveis à proliferação das pragas. Olha só, e também uma outra dica para evitar essas pragas é tentar manter tudo limpinho. A água sanitária, com aquele pano passar ali, também importante, ajuda? Importante, é importante. Importante, o desinfetante é muito importante. A asepsia é fundamental no controle das pragas. O controle das pragas, na realidade, ocorre muito mais pelo fator cultural do que propriamente pelo fator químico, né? que é o uso de inseticidas. Quando nós fazemos um trabalho de controle de pragas, nós fazemos, antes de qualquer coisa, um trabalho de conscientização. É importante. Porque, por mais que a gente esteja ali fazendo aplicação de praguicidas, se não houver uma mudança no hábito, na cultura de quem está recebendo o nosso serviço, ele vai, não vai surtir o efeito desejado. Então, a eficiência de qualquer combate às pragas, ela se dá inicialmente pelo fator cultural. Agora, eu tiro uma dúvida aqui. Geralmente, as pias agora têm aquele lixinho de pia, né? Ah, cortou a cebola, terminei de fazer ali a comida, aquele restinho ali de cebola, de cenoura, joga nesse lixinho de pia. Chega a ser um convite também para as pragas? O correto chega a ser se ele não for removido. Isso. O correto é tirar, terminou, amarra o saco e deposita já na lixeira para que aquilo não fique exposto. Ele vai apodrecendo, vai gerando o odor e elas vão sendo atraídas. Como é que é? Assim, qual a orientação para a troca de lixo? A troca de lixo tem que ser diária? A troca de lixo tem que ser a cada 2 dias? Ou depende muito da intensidade? Como é que é? Depende muito da intensidade, mas o correto é periodicamente durante o dia. Então, terminou as atividades da manhã, tira o lixo, recolhe o lixo, amarra e joga fora. E muitas vezes as pessoas saem para trabalhar e deixa aquele lixo de hoje, aí amanhã vai jogar fora. Ali a probabilidade da insurgência de pragas é muito grande. Eita, olha por só. Por conta disso. Então aí já é uma dica importante para você que acompanha aqui em casa, né? Olha só, é fazer a troca diariamente. Ah, mas eu faço a troca do meu lixo diariamente, mesmo assim tem muita mosca, mesmo assim tem muita barata. É porque tem alguma coisa de errado aí, né, Júnior? Com certeza. Então, a gente tem que fazer a asepsia, limpar ali tudinho direitinho. Agora, vamos tocar no assunto para quem tem cães e gatos, enfim, animais em casa. Certo. Né? O que deve fazer? O que deve ser feito? Olha, o cuidado com os pets é fundamental. A gente entra novamente na questão da higiene. Sim. Se as pessoas reclamam de carrapato, aqueles cachorrinhos peludinhos, né, puro, enfim. É trabalhar de mãos dadas com o veterinário para que seja feita periodicamente a tosa, o banho do animal. Havendo isso, o animal certamente não vai ser infectado com, por exemplo, o carrapato.
isso não é uma garantia, porque o vizinho do lado pode ser que não faça exatamente, o trabalho. Exatamente, exatamente. Então é um trabalho aí, é uma ação conjunta realmente que as pessoas têm que fazer. Agora sim, para a gente finalizar, Júnior, gostaria que você explicasse, por exemplo, os serviços com que vocês trabalham, né? As pessoas assim, eu não vou contratar não porque é muito caro, talvez não precise não, nada que uma água sanitária resolva, mas é importante fazer um serviço assim também, né? É importante. Na realidade, hoje, as empresas que se estabelecem em Manaus são obrigadas a fazerem este trabalho por conta de uma exigência da prefeitura. O serviço é bem acessível, ele abrange várias camadas sociais, e eu tenho certeza que a necessidade de um trabalho técnico, ela se dá quando ocorre o fato de haver infestação. Júnior Silva, eu quero agradecer essa participação aqui no Band Cidade, primeira edição. As pessoas enviando as mensagens aqui pra gente, eu quero agradecer. Muito obrigada, viu? Okay. E tenha um bom dia de trabalho. Muito obrigado. Olha só, agora a gente confere a previsão dos astros aqui no Band Cidade, primeira edição. Áries, para você, olha só, dia intenso no trabalho, inclusive você poderá pensar novos projetos e fazer novos contatos. Emocionalmente, talvez esteja mexida aí, tá? Mas tente retomar o controle. Poderá reconhecer, ou melhor, poderá conhecer alguém com uma visão realista da vida. Números da sorte, 28, 82 e 91, a cor branco. Para você de touro, se seus projetos não estão andando como esperado, esse é o momento para ajustá-los. Ouça o que o seu coração diz, disposição para fazer exercícios físicos, inclusive você poderá ter ao longo da semana, pode rolar uma paquera com alguém de longe. Números da sorte, 20, 11 e 47, a cor prata. Para você de gêmeos, criatividade em alta, aproveite. Caso surjam problemas, conseguirá resolver. Boa disposição para iniciar dietas e também fazer exercícios. Se tem um amor, entenderão e resolverão suas diferenças tranquilamente. Números da sorte, 66, 12 e 75, a cor dourado. Agora, para você de câncer, os astros favorecem que sua atenção esteja mesmo nos assuntos de fim de ano. Provas e estudos, festas ou férias. No meio disso tudo, poderá tomar a iniciativa e convidar seu pretendente para sair. Números da sorte, 13, 67 e 40, a cor verde. O Band Cidade, primeira edição, vai para o intervalo e na volta vamos falar de catapora. É daqui a pouquinho. Catapora, uma das doenças mais comuns da infância, causada por vírus, ela pode ser altamente contagiosa para aqueles que nunca foram acometidos por ela antes. Justamente sobre esse assunto, a gente conversa com o médico infectologista João Hugo. Seja muito bem-vindo ao Band Cidade, primeira edição. Bom dia. Bom dia, muito obrigado. Agora, explica pra gente, é verdade que uma vez com catapora, nunca mais com catapora? Não é bem assim. A catapora, ela tem alta contagiosidade, mas ela gera uma defesa, mas ela é uma defesa que não é 100% de certeza que a pessoa nunca mais vai ter infecção. Então, teremos algumas pessoas que vão se reinfectar, mas nessa reinfecção, ela geralmente costuma ser mais branda do que a primeira infecção, principalmente nas crianças. Pois é, quando a gente fala assim, catapora em bebês ou catapora em pessoas mais debilitadas, a gente pode dizer que é uma doença extremamente grave? Ela é grave, geralmente nos extremos de idade, geralmente os bebês e os mais idosos e também pessoas imunossuprimidas. Elas tendem a dar um quadro mais complicado. É a minoria dos casos, né? Geralmente o que se notifica na notificação compulsória é só os que são internados e os casos graves, e é essa faixa etária que ela acomete. Mas é a minoria dos casos, 10% a menos dos casos que realmente dão complicações ou
vão a óbito, muito pouco caso. Olha só, que situação. Geralmente, pensei assim, ah, o meu filho, a minha filha, né, ela tá com a catapora. Então, assim, a gente imagina que tem aquelas pintinhas ali no corpo, mas, assim, a catapora vai além disso, né? Então, assim, o que, que a gente pode dizer, quais são os sintomas dessa doença? Olha, a catapora, ela começa inicialmente como qualquer outra doença infecciosa viral. Um quadro de mal-estar, né, generalizado, febre, aí vai evoluindo para quê? Pequenas pústulas, pápulas, né? O que, que é pústula? Aquelas, tipo uma picadinha de inseto, então ela evolui, forma vesículas, são bolinhas, e evolui para crosta, né? E essa evolução geralmente ocorre onde? Couro cabeludo, face, e aí ela vai disseminando. As formas mais complicadas acometem pulmão, pode acometer o cérebro e a infecção secundária. O que é infecção secundária? A partir dessas lesões que coçam muito, as crianças então abrem poros da pele e infectam por bactérias. Essas bactérias então fazem um quadro mais grave e aí podem levar ao óbito. Olha só que situação, mas assim, a catapora tem, né, aquelas feridinhas e tudo mais, mas é uma irritação muito grande que essas pessoas sentem, doutor? Por exemplo, são imagens ali que a gente vê bebezinhos também sentem, eles devem ficar talvez ali muito irritados? Muito, eles ficam muito, coçam muito, inclusive uma das melhorias desse sintoma é banho gelado, água gelada, então isso diminui o prurido, então é muito importante, medicamento anti-histamínico para diminuir a coceira e evitar muito as crianças de estarem com as unhas muito grandes, porque elas podem causar escoriações maiores e aí infectar essas escoriações e aí disseminar realmente um quadro mais tóxico, mais grave nas crianças. Porque a gente fala que a catapora é um vírus. É um vírus, né? Exatamente. E em cima disso, coçou ali, machucou, aí tem mais a questão da bactéria. Da bactéria, que a gente chama de infecção secundária naquela lesão. Olha só, e como é que é o tratamento, doutor, dessa doença? É uma catapora que a gente pode dizer assim, que é uma doença a longo prazo, assim, a pessoa realmente fica debilitada ali por semanas, por dias? Como é que é? Ainda bem que não, né? A catapora, ela é autolimitada, né? Então, ela tem um período de evolução e ali em torno de 7, 10 dias, ela já começa a perder o seu grau de replicação viral. O vírus perde a capacidade de replicação viral, o organismo consegue conter e aí a maioria dos casos nem precisa tratar. Só tratamos nos casos mais graves e aí a medicação que a gente tem é o aciclovir, né? Ou valaciclovir, outras medicações são derivadas e aí você vai dar para aqueles casos mais graves. Os casos mais simples, eles são autolimitados e vão evoluir naturalmente para a cura. E como é que fica, nesse caso, a transmissão da doença? Porque a gente imagina, por exemplo, em casa, o pai, a mãe e a criança. A criança tem a catapora, a mãe, consequentemente, junto com o pai, é importante que eles façam esse cuidado com o bebezinho. E a transmissão aí, nesse caso, como é que é? A gente costuma dizer o seguinte, que quando você pega a criança com catapora, o pai, aí agora, o que, é que eu faço? Agora você não faz nada e espera. Porque a criança, né, na verdade, a pessoa doente, ela começa a disseminar a doença já 1 a 2 dias antes de manifestá-la. Então, 2 dias antes de aparecer qualquer alteração na criança, ela já está disseminando o vírus, ou no adulto, ou qualquer pessoa doente. Então, ele já disseminou. Então, a pessoa já entrou em contato. Então, aquele momento inicial, obviamente, né, a família, os mais próximos, os mais íntimos, já entraram em contato com o vírus. Pois é, mas de que forma? Por exemplo, por saliva, por tosse, tá? A saliva, a tosse, no início é por saliva, tosse e espirro. Já quando aparecem as lesões, as vesículas, o líquido que está nas vesículas, eles contêm vírus. E esses vírus, então, na roupa, nos tecidos da cama, eles também podem disseminar, tá certo? Então, o contato com essas lesões vesiculosas transmitem, então, a família inicial já teve contato, mas os demais que não tiveram contato com criança, então, deve ficar afastada. Essa criança deve ser afastada da creche por 7 dias. O ideal é que até quando ela não tenha mais o quê? Vesículas. Então, quando sumiu todas as vesículas e estão só crostazinhas, que é um machucadinho já cicatrizando, aí ela não transmite mais e ela pode voltar ao convívio das outras pessoas. Isso é
importantíssimo que o senhor falou, que é importante que os pais realmente possam ter ali um olhar diferenciado para as suas crianças, porque o que, que acontece? Que ainda assim, mesmo assim, com as informações da catapora e tudo mais, as crianças ainda estão indo para as escolas, as crianças ainda estão indo para as creches, para casa de alguém, de algum amiguinho assim, com essa doença. Os shoppings, né? Frequentar shoppings, cinemas. Então, isso é extremamente importante que você está falando. Realmente deve ficar em casa. Infelizmente, tem que ficar em casa. A gente sabe que o pai, a mãe trabalham, mas ela deve ficar em casa, porque senão isso dissemina. E a catapora geralmente acontece em grandes ou pequenos surtos, que é justamente isso aí, essa disseminação rápida, porque ela é altamente contagiosa. Exatamente, a transmissão ela é feita assim, rápido. Rapidinho, e eu confesso que me dói assim, o coração quando a gente vai em shopping, nos lugares públicos, e tem aqueles bebezinhos, ou então até mesmo aquelas crianças de pouca idade, vão pegando nas coisas, as mãozinhas ali. É extremamente importante que haja esse cuidado, acima de tudo, com os pais, né? Poxa, tem alguma coisa de errado, vamos... cuidar, vamos tratar aqui direitinho, porque outras pessoas possam estar suscetíveis a essa doença, exatamente, né? Exatamente, principalmente as pessoas que são imunossuprimidas, né? Usam corticoide, fazem transplante, hoje cada dia mais o transplante é mais acessível, então são pessoas que são debilitadas e um pequeno contato já pode levar a uma doença mais grave e aí encefalites e causar também pneumonias. Olha só, e como é que a gente pode prevenir, além, claro, dessa situação, exatamente, de evitar, de que forma também que a gente pode prevenir essa doença? Olha, a melhor prevenção é a vacina. A melhor prevenção é a vacina. Então, as pessoas, por exemplo, transplantadas, quando não tem contato, não tem relato, não vacinado, eles são vacinados. Existem centros de referências de imunobiológicos especiais, no caso das vacinas, para as pessoas imunossuprimidas com indicações. Mas a criança, que é o nosso foco, é onde ocorrem os maiores casos, né? O que, que deve ser feito? Ela deve ser vacinada. A vacina é gratuita, tá? Ela é inserida, ela foi inserida no calendário vacinal em 2013 pelo Ministério da Saúde, que é a tetravalente. Só faz ela depois que você faz as três vacinas virais, né? Que é o sarampo, rubéola e sarampo, rubéola e caxumba. Então, faz essas três, com 15 meses a 2 anos, você vai fazer a tetra, que aí contempla a varicela. Aí ele já toma a varicela aí, que é geralmente a idade onde a criança está indo para a creche. Exatamente. Então ela já se protege e aí evita disseminação nas creches. E é só chegar em casinha de saúde assim que consegue? Sim, está dentro do calendário vacinal. Então chegou, apresentou o calendário vacinal, eles regularizam as tríplices virais e depois, quando ele atingir essa faixa etária de 15 meses a 2 anos, ele vai fazer a tetra, que é as 4 virais. Agora, doutor, assim, mesmo assim, as pessoas, as crianças, os adolescentes, enfim, que já se vacinaram em algum momento da vida, essas podem ter a catapora? Podem sim. Inclusive, nos adultos, por incrível que pareça, das crianças aos adultos e idosos, os mais complicados são geralmente, à medida que você aumenta a idade, aumenta as complicações. Os casos tendenciosos a mais graves são nos adultos e idosos. Né? Então, eles podem se adquirir justamente porque ele imunossuprime. E uma forma que não é muito falada é que quando você adquire a varicela, você geralmente fica protegido em grande parte dos casos. Mas uma pequena porcentagem, o vírus, ele fica na pessoa. E ele pode se manifestar já no adulto e no idoso como o zoster, que é o cobreiro, o famoso antigo cobreiro. Ele faz lesões vesiculares seguindo um nervo, que a gente chama um dermato. Então ela vai ali e faz o famoso cobreiro, que é o zoster, porque o vírus que a gente está falando é o vírus da varicela zoster. Uhum. Então ele fica incubado na pessoa e aí ele já se manifesta de outra forma. Nem sempre como varicela, mas sim como zoster. Olha só, mas como assim? As feridinhas aparecem mesmo assim? Aparecem semelhante. Aparece semelhante, só que não de forma disseminada, acompanhando principalmente um nervo, que aí chama de varicela ou zoster, na verdade chama de zoster, que é o varicela zoster, que é o herpes zoster, que é quando ele vem acompanhando todo aquele nervo, onde ele fica ali dormente, hibernando para o resto da vida. Isso que acontece e muitas das pessoas não conseguem entender como é que aparece isso, já quando adulto. É porque ela adquiriu a catapora, a varicela
lá na infância, e esse vírus ficou, e quando ele está mais velho ou idoso, aparecem essas lesões. Olha só que interessante. Então, já tira a nossa dúvida em relação àquela situação que, ah, eu já peguei catapora, então já estou livre disso aí, Não, não é isso. Não funciona bem assim. Ele pode apresentar a catapora de forma mais branda, mas também pode apresentar o herpes zoster. Olha só que situação. Inclusive, eu tenho marcas até hoje de catapora. Ou negócio difícil de sair. Olha só, doutor João Hugo, muito obrigada pela sua participação aqui no Banho de Cidade. Tirou todas as nossas dúvidas em relação à catapora. Tenha um bom dia de trabalho, viu? Muito obrigado. Bom dia a todos. Muito obrigada. Olha só, agora a gente confere a previsão do tempo para hoje aqui em Manaus e também para o interior do estado. Em Manaus, a previsão é de sol e aumento de nuvens pela manhã. Pancadas de chuva à tarde e à noite. Os termômetros devem marcar entre 24 e 33 graus. Em Barcelos, dia ensolarado, com algumas nuvens, mas chove rápido durante o dia e a noite. A mínima é de 23 e a máxima de 31 graus. A mesma previsão para o município de Envira. As temperaturas variam entre a mínima de 24 e a máxima de 31 graus. Em Maués, sol com muitas nuvens durante o dia, períodos nublados com chuva a qualquer hora. A mínima é de 24 e a máxima não deve ultrapassar os 34 graus. A gente volta a falar agora da previsão dos astros. Olha só, chegou a tua vez, Leonino. Momento para quem quer mudar de ramo ou rotina. Bom astral para quitar dívidas, reformar a casa ou buscar nova fonte de renda. A relação deve estar passando por um momento calmo e prazeroso. Então, anota aí os teus números da sorte, 14, 41 e o 32. Rosa escuro é a sua cor para hoje. Virgem, dia favorável para fazer parcerias, atender clientes e fechar acordos. A bondade te trará crescimento. Pratique exercícios nos momentos do dia que puder, tá bom? Aquela paquera, despojada e tal, pode virar namoro, tá bom? Números da sorte, 78, 69, 15, cor verde. Para você de Libra, o dia pede mais recolhimento e reflexão. Olhe para si e poderá encontrar as respostas para as suas dúvidas. Nas finanças, veja onde pode poupar. A paquera pode rolar enquanto faz uma atividade de rotina. Números da sorte, 70, número 7, também o 61, cor rosa claro. Para você de Escorpião, se tem um jeito recatado, Marte vai te ajudar a se expressar melhor. Invista em ideias prósperas, tá bom? Busque parcerias e faça cursos. Mudanças positivas a dois, o período será de romance e também de confiança. Números da sorte, 62, 17, 98, a cor verde escuro. O Banho de Cidade, primeira edição, vai para o intervalo e na volta tem notícias da redação para você. A gente volta já já. Banho de Cidade, primeira edição, de volta aqui na tela da Band Amazonas. Agora chegou o momento da gente acompanhar as notícias do Brasil e do mundo no Notícias da Redação. E quem traz as informações todas para a gente aqui na manhã desta terça-feira é a Kelly Abreu. Kelly Abreu, conta para a gente, bom dia para você, quais os destaques de hoje? Olá, Flávia, bom dia a você e a todos. O destaque de hoje é que um grande muro de 6 metros desabou em consequência das fortes chuvas no sul da Índia. 17 pessoas da mesma família morreram nesse desastre. As vítimas, incluindo duas crianças, moravam em um vilarejo de Tamil Nadu, que registrou chuvas torrenciais nos últimos dias. Segundo a imprensa local, os desabamentos de prédios e casas construídas em condições irregulares são bem frequentes na Índia na temporada das chuvas. E agora a gente troca de assunto para falar que alguns dos maiores bancos do país já começaram a fazer o mutirão para renegociar dívidas de clientes em atraso. Segundo a FEBRABAN, que é a Federação Brasileira de Bancos, os débitos serão negociados em condições especiais. O mutirão faz parte de um acordo de cooperação com o Banco Central e vão participar o Banco do Brasil, Banrisul,
Bradesco, Caixa Econômica, Itaú e o Santander. Até esta sexta-feira, mais de 200 agências bancárias dessas instituições em todo o país vão ficar abertas até às 8 horas da noite. Então, aproveite. Agora, a gente detalhe nessa informação. Em uma loja de varejo lá no Japão, crachás foram criados para identificar as funcionárias que estejam em seu ciclo menstrual. O crachá, inclusive, tem a imagem de um desenho apelidado como Senhorita Menstruação. A empresa disse que a ideia por trás dessa política é que as funcionárias que queiram usar esse indicativo pudessem ter ajuda adicional ou pausas mais longas durante a jornada de trabalho. A iniciativa de expor o período menstrual das funcionárias mulheres aos clientes despertou ali uma controvérsia. Muitos clientes reclamaram da iniciativa. E aí, Flávia, qual seria a sua opinião? Eu volto com você. Kelly, obrigada pelas informações. Então, a minha opinião, eu não concordo muito com esse crachá, não, viu? Agora, imagina, a gente chega no estabelecimento, a gente encontra aquela funcionária com aquele crachá dizendo que ela está no ciclo, né, menstrual, que ela está naquele dia. Então, isso significa o quê? Que a gente tem que ter mais paciência, porque talvez a mulher, né, esteja, enfim, um pouco irritada. Não, a mulher, ela é capaz, sim, de superar tudo isso. E eu não concordo muito com isso, não, né? Então, vamos lá, bola pra frente. Então, a gente fala da previsão dos astros agora. Sagitário, olha só, gastos, imprevistos e apetite estarão acentuados, tá bom? Bom momento para quem trabalha com assuntos sigilosos ou em ambientes isolados. Casados contarão com muita sintonia se entendimento apenas pelo olhar. Vocês vão se entender apenas pelo olhar. Números da sorte 63, 72 e 90, cor vinho. Para você de Capricórnio, sua disposição para o trabalho está à toa. Na verdade, está à toda e pretende chegar ao final do ano zerando as pendências, tá bom? A mente está ágil e consegue ver onde precisa melhorar. Poderá conhecer, inclusive, uma paixão em momento de lazer, tá? 55, 28 e o 73 são os números da sorte. E o amarelo é a sua cor para hoje, tá? Para você de Aquário, autônomos e profissionais liberais poderão ter um bom desempenho, principalmente em novos projetos. Evite empréstimos a amigos. Que tal uma visita ao médico? Olha só, talvez um admirador anônimo se revele. Números da sorte, 20, 74 e 92, a cor lilás. Para você de peixes, sua mente vai viajar enquanto as tarefas esperam ser feitas. Aproveite essa energia para curtir eventos sociais e participar de atividades em grupo. Durante essas saídas, poderá conhecer alguém interessante, sim, viu? Números da sorte 48, 30 e o 3, a cor azul escuro. Olha só, agora a gente troca de assunto para falar que animação foi o que não faltou na chegada do Papai Noel no Parque Cidade da Criança. Uma extensa programação cultural com espetáculos sobre a magia do Natal está marcada para acontecer no espaço público até o dia 22 deste mês. Balões coloridos, pipoca, algodão doce. Esse clima natalino deixou a criançada de Manaus animada no Parque Cidade da Criança, na zona centro-sul. Essa turma aí veio lá de Presidente Figueiredo para acompanhar a chegada do Bom Velhinho aqui na capital. É a primeira vez aqui hoje. A gente veio aproveitar para trazer as crianças, né? É uma iniciativa da escola delas, a professora fez essa organização e nos trouxe para prestigiar a chegada do Papai Noel aqui na Cidade da Criança. Este é o terceiro ano consecutivo que o Parque Cidade da Criança compõe a programação oficial do Natal do Abraço, dessa vez com uma programação especial embalada no clima encantado do mundo mágico do Papai Noel. Aqui os pequenos aproveitam para pular, dançar e brincar muito, como fez o Elias de 3 anos. E eu estou gostando muito, as crianças estão amando aqui o espaço, muito legal. As crianças vão poder brincar, vão poder fazer brinquedos reciclados, vão escrever cartinha para o Papai Noel. O momento mais esperado era mesmo a chegada do Papai Noel. Aplausos para o nosso velhinho! Natal do Abraço 2019!
com personagens encantados. A festa ficou perfeita a partir do momento em que o bom velhinho recebe a chave da cidade de Manaus e dá início ao período natalino na capital do Amazonas. Chegou o Natal, gente, e é com muita alegria que nós hoje, em nome do nosso prefeito Arthur, nós passamos, entregamos a chave desse lugar que é tão encantado para o nosso bom velhinho e para sua esposa também, porque a mamãe Noel já chegou junto. E isso é muito bacana, porque a gente vê o brilho da nossa garotada. A programação do Natal no Parque Cidade da Criança fica à disposição do público até o dia 22 de dezembro. Olha só que legal. O Band Cidade fica por aqui, mas essa edição continua disponível na internet, na página da Band Amazonas, no Facebook, e no canal da Band Amazonas, no site youtube.com. Para ficar por dentro da programação e bastidores, é só seguir a Band Amazonas no Instagram. Você, inclusive, pode enviar a sua sugestão de reportagem com vídeos, fotos, mandar a sua opinião, que é extremamente importante. Anota aí, é o 99205-1478, 99205-1478. Para você, um ótimo dia e até amanhã. Tchau!